Essa é uma história escrita a muitas mãos, por quase 3 séculos. A cidade de Goiás, a primeira capital do estado, no pé da Serra Dourada, comemora seus 296 anos. Uma senhora em plena vitalidade, que nasceu no ciclo do ouro às margens do Rio Vermelho e mantém suas riquezas nas ruas de pedras e nas casas de arquitetura colonial, feitas de pau a pique. Esse é um retrato do que é preservado no coração do Brasil. A cidade de Goiás, que nasceu Arraial de Santana e depois virou Vila Boa, é das cidades antigas a mais bem preservada do país. Não é à toa que sustenta desde 2001 o título de Patrimônio Histórico e Cultural da Humanidade. A cidade de Goiás foi muito mais tempo capital do estado do que Goiânia é. Foram mais de 2 séculos como sede do governo, transferido oficialmente na década de 30. Na semana de aniversário, desde 1961, a antiga Vila Boa recebe uma multidão de gente e volta a virar capital. Vem para cá os representantes dos 3 poderes, executivo... Hoje foi um dia especial para mim, porque todos os poderes aqui representados, também os presidentes de poderes, como as autoridades, prefeitos, vice-prefeitos, e vários municípios do estado de Goiás se fizeram presentes, mostrando a relevância dessa data. Legislativo. Além de ser um patrimônio da humanidade, aqui respira cultura, o ecoturismo, enfim, o resgate histórico, a nossa origem goiana, desde o piqui, o picolé de cajá, essas ruas de pedras. É uma cidade belíssima e nós precisamos, como goianos, valorizar esse patrimônio que nós temos aqui. E o Judiciário. O desembargador e presidente do Tribunal de Justiça de Goiás, Carlos Alberto França, participou do evento e destacou a importância de investimentos para a preservação da história. O prédio do Fórum é um exemplo disso. A estrutura passou por uma reforma em abril. O evento recebeu também a presença da ministra do Tribunal Superior do Trabalho, a goiana Delaide Alves Miranda, entre outras lideranças. Como tradição, Ronaldo Caiado fez a revista Tropa e depois acompanhou o desfile da Polícia Militar, dos batalhões especializados, além do Corpo de Bombeiros, profissionais e viaturas. A transferência da capital significa mais do que uma data no calendário, é um resgate histórico. Para nós é muito bom, porque evidencia a cidade de Goiás, uma cidade que é muito bonita. Nós preparamos com muito carinho, com muito zelo, para acolher as pessoas. E é um momento também de agradecimento, não é? Temos feito parcerias importantes com o governador do estado. É resgate afetivo também, principalmente para quem tem memórias de uma infância feliz em terras vilaboenses. Aqui é a minha infância, né? Grande parte dela eu passei aqui. Aqui era minha vida de infância, na beira do bacalhau, do bagar, do Rio Vermelho. Aqui era a nossa subida à Serra Dourada. É ainda lugar para muitos investimentos. Toda a pavimentação asfáltica foi feita com o governo do estado de Goiás, a policlínica instalada e funcionando, enfim, Mãe de Goiás, programas sociais instalados, e tudo isso, gente, é porque realmente os prefeitos nunca viveram um momento como esse, onde eles são respeitados, recebendo a contrapartida em dia. As forças de segurança do estado aproveitaram o momento para levar até a cidade de Goiás a Operação Mãos Dadas, que tem o objetivo de coibir crimes e reforçar o policiamento. O objetivo é reduzir os índices. Nós estamos, né, fizemos a apresentação semana passada, estamos com todos os tipos penais, todos os crimes violentos contra a vida, contra o patrimônio em redução. Então é reafirmar esse objetivo e continuar dando segurança à sociedade do estado de Goiás. E antes da gente se despedir, não tem como deixar a cidade de Goiás sem falar de Ana Lins dos Guimarães, nossa Cora Coralina, que descreveu com maestria essas ruas e essa gente. Uma das maiores poetisas do Brasil está eternizada em todo lugar. Na Casa Velha da Ponte, onde morou, na imagem em tamanho real, na famosa Ponte da Lapa, no artesanato e nas paredes. Goiás é cidade e estado, é visita ao passado, é patrimônio, herança, relíquia, é o cerrado ao vivo e a cores. Aqui, cada pedaço importa, porque tudo conta uma história.
Não imagino viver em outro local. Nem penso em mudar daqui. Eu gosto da cidade, fui criado aqui. A família da minha esposa é de Goiás, pessoal tradicional de Goiás. Então, gosto muito da cidade de Goiás. Sempre que eu posso, eu estou aqui.